Olá, pessoas lindas. Bom dia, como é que vocês estão? Por aqui é boa tarde, para vocês é bom dia. Então, hoje temos então aqui uma receitazita. É uma sopa, pessoal. É uma sopa. O vídeo que eu queria trazer, não consegui gravar com a Bárbara, porque, pronto, não deu. No dia que ela chegou, acabámos por comer o que eu tinha feito e na quarta-feira, que era para gravar com ela, acabámos por ir jantar fora, então acabei por não fazer o vídeo, mas ficará para uma próxima. Então, o videozinho hoje é uma sopinha. Com estes dias frios que tem estado, sabe muito bem. Então é uma sopinha de feijão com massa e uns espinafrezitos que no fim eu acabei por adicionar os legumes, é os que vocês utilizarem mais na sopa, nabo, chuchu, batata, cenoura, o que vocês quiserem. Eu por acaso só coloquei batata e cenoura e os espinafres. Pronto. É uma sopa simples, mas muito gostosa. Então, bora para o vídeo. Bem, então aqui já temos a panela. A panela não é muito grande para fazer a sopa. Temos o azeite e o chouriço. Agora vamos deixar que ela frite um pouco, que é para irmos adicionando os restantes ingredientes. Pois lindas, acabei de adicionar também já, meu Deus, não se vê nada. Cebola e alho picadinho. Eu ver se fazia uma crostazinha na panela, mas hoje não está a dar. Também este chouriço não é nada do que. Não é. É linguiça, não é chouriço, é daquela linguiça fininha. O chouriço é que fazia aqui uma crostazinha no fundo da panela, que é muito bom. Mas pronto, vamos lá fazer com que a cebola fique translúcida para continuarmos a adicionar os restantes ingredientes. Juntei já também uma cenoura e duas batatas. Pode adicionar outros legumes que quiserem. É o que vocês tiverem no frigorífico ou o que vocês tiverem aí, chuchu, nabo, etc. Agora vamos dar aqui também uma refogadazita. Coloquei também uma folhinha de louro. Pessoas lindas, já coloquei água quente, que é para agora conseguir cozinhar os legumes, neste caso a batata e a cenoura. Vamos deixar isto cozinhar e vamos já passar o feijão com a varinha mágica para ficar. E falta uma palavra para ficar passado. Pronto, passado. Coloquei um bocadinho de água porque para não ficar muito grosso, e agora vou juntar aqui para então acabar a cozedura dos legumes. Pessoas lindas, entretanto, está assim. Eu vou colocar também um pouquinho de massa desta cotovelo pequenina, não é preciso muito. Olha, vai o resto. E agora sempre atenção para ela não pegar no fundo, ir vendo mexer de vez em quando. Já podemos temperar um bocadinho de sal.
Pimenta, para quem gosta. Eu não. E agora deixar cozinhar. Pessoas lindas, entretanto, acabei por adicionar também uns espinafres aqui, umas folhinhas que tinha ali pouquinhas. E tá, parece uma beleza. Ai, credo. Olha só, mesmo acabado de cozinhar, se gostam dela mais grossa, deixem evaporar o caldo em lume alto. Se gostam dela mais rala, metam-lhe mais água, essas coisas assim, pronto. Eu gosto dela como está. Não gosto dela muito grossa, porque ela até tem bastantes ingredientes. E é como eu gosto dela, é assim. Já vos mostro então no pratinho para se comer.